Aqui eu tenho duas peças de picanha suína com aproximadamente 650 gramas cada. Com a faca, faço cortes apenas na gordura. Não deixe chegar até a carne. Deixo a carne reservada. E neste bowl, coloco os ingredientes do tempero. A mostarda. O mel. O alecrim. Os alhos espremidos. O limão. O sal e a pimenta. Misturo bem. Passo a picanha para a assadeira e acrescento todo o tempero. Espalho por toda a carne. Deixo a gordura virada para cima. Corto uma cebola em rodelas e coloco por baixo da carne. Cubro com papel alumínio, deixando a parte brilhosa em contato com o alimento. E fecho bem. Levo para a geladeira por 2 horas, mas se você quiser deixar mais tempo, de um dia para o outro, fica até melhor. Meia hora antes de levar ao forno, eu tiro a assadeira da geladeira, porque na temperatura ambiente a carne vai assar de forma mais uniforme. Leva a assadeira ainda coberta com papel alumínio ao forno pré-aquecido por 15 minutos a 180 graus. E o tempo de forno vai depender do peso da sua carne. A conta que se faz é 1 hora para cada quilo de carne. Como no meu caso eu tenho mais ou menos 1,3 kg, eu vou deixar por 1 hora e 20 minutos. Depois de 1 hora e 20, retiro cuidadosamente o papel alumínio. Muito cuidado nessa hora para você não se queimar com vapor. Rego a carne com o molho que fica na assadeira. Aumento a temperatura do forno para 200 graus e devolvo a assadeira para o forno até ela dar uma corada. Deve demorar cerca de uns 10 minutos. Acabei de tirar do forno. Vou esperar só mais 5 minutos antes de tirar da assadeira e passar por uma tábua, porque assim todo o líquido que tem dentro da carne se redistribui e a picanha ficará mais suculenta. Vou cortar para mostrar como ficou. Bem assada e suculenta. O molho que sobra na assadeira é uma delícia. Você pode colocar em uma molheira e servir junto com a carne, que fica maravilhoso.